dar um recado pra você aí. Você já tem TikTok no seu telefone? Ainda não. Ah, se você não tem, deveria ter, amigo. Sabe por quê? Eu sempre que eu posso, eu fico vendo os vídeos divertidos, aprendendo várias coisas legais. Hoje mesmo eu vi um vídeo muito legal, até emocionada, sabe? Com o vídeo de hoje que eu tava acompanhando lá no TikTok. Mas agora, tenho mais uma coisa bacana que dá pra fazer no TikTok. Ganhar dinheiro indicando amigos. E é muito fácil, viu? Pega agora o teu telefone, teu smartphone. Aponte a câmera pra esse QR Code, ó, que tá aqui na tela. Pega a câmera do seu celular, aponte. Você já vai baixar o aplicativo, tá? Se você ainda não tem o TikTok, você já vai instalar. Se você já tem, nem precisa instalar de novo, não. Vamos pensar que todo mundo instalou, tá tudo ok. Você vai clicar numa moedinha que tem lá no canto do aplicativo, tá? Então você clica em convidar e vai usando o código RICA. Como é que se escreve o RICA para você ter direito a ganhar din-din? R-Y-K-A, tá? É desse jeitinho. Aí você vai convidando todo mundo que você quiser. Quanto mais pessoas usarem o seu código R-Y-K-A, RICA, mais você ganha. É TikTok RICA mesmo! Não tem sorteio não, gente. É grana na conta. É indicar os amigos, quanto mais eles aceitarem o convite, mais o seu saldo vai subindo e é na hora, tá? Fernandinha, mas eu vou fazer o quê com esse dinheiro? O que você quiser. Você pode pagar boleto, você pode comprar sapato, olha, você decide, tá? Então baixa o TikTok agora. Se você já tem, já começa a indicar os amigos e torce aí. Olha, eu mandei um convite aí pra você, aceite, tá? Aí, amiga, é TikTok RICA!